encomenda que eu pedi, que é a encomenda do martelo do Thor. Eu acho que ele é grande, não sei, mas hoje eu vou abrir aqui para ver como é que é o martelo. Estão preparados? Aí já dá pra ver aqui que é de montar, né? Martelo. Vai ter que montar outra parte.